Em apoio ao ex-presidente, o grupo Rosas para Lula se reúne toda semana na porta do Ministério Público Federal, no Rio de Janeiro. A repórter Carmen Célia acompanhou. Elas se organizaram pela internet. Depois do primeiro encontro, o grupo só foi aumentando. E esta semana, após as denúncias que revelaram a cooperação de acusação entre o juiz Sérgio Moro e os procuradores da Lava Jato, o movimento ganhou ainda mais cartazes de protesto. O grupo de mulheres se reúne desde o começo do ano aqui em frente ao prédio do Ministério Público Federal no Rio de Janeiro para pedir que a justiça seja feita no caso do ex-presidente Lula. Não pode continuar um processo que está todo errado. E agora, com esse vazamento, a gente está só comprovando que tudo que a gente tem cobrado nos últimos 4 meses é a pura verdade. Não se trata de uma lava-jato, trata-se de uma farsa-jato e agora vaza-jato. A manifestação é sempre no horário de expediente dos promotores e procuradores. Aproveitam o entra e sai no prédio para chamar a atenção. O grupo Rosas para Lula faz barulho, mas elas aqui não precisam ter provas, apenas têm a convicção expressa em 2 sentimentos: a solidariedade ao ex-presidente e a indignação com a justiça no caso dele. Tudo isso que aconteceu foi uma fraude, foi uma mentira, foi uma injustiça contra o povo brasileiro e contra a nossa democracia tão jovem. E o que esperar das próximas decisões dos ministros do Supremo Tribunal Federal? Olha, eu espero que eles coloquem a mão na consciência. Se o STF não se posicionar agora perante a justiça, né, assim, a justiça mesmo, eu acho que a democracia no Brasil acaba. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.